Acordando de manhã. To let him cry, to live and die. E o Amor Silva fez a raiz. Muito obrigado, Amor Silva, que fica esperando esse tempo todo pra fazer a raiz. Ele acorda 5 da manhã pra fazer live. E quando acorda, ele fica 4 horas em live. E aí ele manda a raid, se ninguém abrir, ele fica até 8 da noite. Muito obrigado, Mocinho, por trazer a sua população. Valeu, Mocinho. Agora ele vai dormir, eu acho. Tamo junto, meu querido Mo da família Silva. Tem gente que chama ele de Momô, viu? Não queria dizer nada. Tem gente que fala Momô. Opa! O Momozinho. Aí o Mo Silva um dia desse fez. Que merda, merda, merda. Não foi eu que inventei esse apelido. Obrigado, aí ele tava fazendo live no canal dele, abriu na Twitch e no YouTube, né? Foi quando? Foi sábado. Aí, da Twitch é a gente. Esse pessoal aí, a mundiça toda. Aí no YouTube, é um monte de gente esquisita no canal dele. Aí chegou uma tal de Antônia. Olha o nome, Antônia. Aí falou, boa noite, missiva. Boa noite, missiva. De que estado você é, cidade? Tudo junto, sem vírgula, sem interrogação, sem nada. De que estado você é, cidade? Hein, missiva? Aí... E ele todo tímido, né? Porque o povo do YouTube tava vendo as mundiças que somos nós lá interagindo. E ele não quis falar nem Maresol. Ele lendo meus comentários. O TV falou... Pensa que eu não percebo as coisas, né, missiva? E a Antônia, já falou pra ela? Já falou pra ela de que estado, cidade você é? Ai... Ivan Underline MKK assinou o Maresol Premium. Bom dia, TV Sarimol. Bom dia. Passando pra avisar os 9 meses de sub e a criança nasceu com saúde. Nasceu! Soltaram até fogos aqui, nasceu. Valeu, Ivan. Obrigado, meu querido. 9 meses. Maresol! Que o nosso bebê venha ao mundo com muita saúde, com muita alegria, com muita diversão, com muita prosperidade. Muito obrigado, meu querido. Tamo junto demais. Tá sempre aqui com a gente. Bom dia, muito bom dia, meu querido Brasil. Hoje o corno do dia foi o Albatroz. Bom dia, Narcisa. Bom dia, Albatroz. Bom dia, Biruta. Roberto Marinho Traficante. Juca Escol. Francisco Silva. Corona Vitor. Cadê? Ele fez 4 horas de live. O Silva é um herói. Tá rindo de quê, Moros? Tô vendo graça nenhuma. Quase fui o corno. Não foi você, não? Foi você sim, Albatroz. O corno foi você. Lucena! Ah, a Lucena chegou. Alguém mandou beats ali no início. Mandaram. Quem foi? Foi o Instance of Gui. Bom dia, meu querido. Muito obrigado.
Pedrinho, Jumento Gozador. Eu fui a corna antes do corno. Não, quem chega antes da, da notificação está imune. É, o povo tá rindo do Momô. Marcelo, bom dia, quanto tempo. Luke Kido, bom dia. Vitor Jardim, Niel Lábios de Mel. Sósia do Itamar. Tô pronto pra ver o episódio perdido da Maresol, onde o Vanderlei morre atropelado. E aí ele grita assim: ai, mamãe! O corpo do Chaves. A dona mãe Silva chama ele de Momô, Narcisa disse, ó, revelou pra todo mundo. Légios, bom dia, Delotos. Vereador Lucena tá cumprimentando o povo. Isso ele devia estar trabalhando e tá aí, enchendo o saco aí, ó. Belle do Zap, J, Avô Carona, bom dia. Marcondes, cheguei nesta buceta. Bom dia, o caralho. Mas veja só, que revoltado. Sua mãe sabe que você fala assim na internet, hein, Marcondes? Marcondes deve ter 70 anos com esse nome aí. Você ainda tem mãe? T-Tubes, T-Tubes. Bom dia. Souza Chaga. Vou enfrentar o José com o Martins no dominó. Pera aí, eu vou falar daqui a pouco sobre isso aí. Dark, bom dia. Gol Manco. Mórios mandando texto, foda-se. Bom dia, Hernantes. CBB. Marcelo OB. O absorvente. O que mais? Olha, essa aqui deve ser foda, hein? Não sei se é, mas vamos ouvir. Ó! Oh! Eleilton Alves, bom dia. Ainda bem que não tem o cachorro vomitando. Quem disse que não tem? Into the bedroom. Mary Beth. Sweet deceit comes calling. And negative to the Coco Ralo. É muito fida. Bom dia, não sei criar um username. Ah, agora é sei criar, agora ele aprendeu. Sacrifice. Just a simple one. Cadê quem? Légio, já falei. Já falei com todos, então pronto. Acabou-se a chamada. Pedrinho, já falei. Ok, pronto. Amo esses cachorros fofos. Hernandes falou. Muito obrigado por amá-los. Vamos guardar um pouquinho. Bom dia, garotada e mulherada. Prime Gold, bom dia. Culpa do Lucena. O Pullians foi aposentado? Não. Eu só tô com vontade de jogar o Pool Nation hoje. Olha só que tecnologia linda da TV Maresol. O Hulk do Zap ali dançando atrás da mesa. Maresol! Isso aqui é uma inteligência artificial adquirida diretamente da NASA. Eu comprei. Obrigado, desgraça. Bom dia, Roger the Yellow Dog. Bom dia, Marocel. Primeira vez assistindo vocês desde meses atrás. Seja muito mal-vindo, meu querido. Eu vi que veio um monte de gente nova ontem pelo debate. Eu vi. Espero que se comportem todos, tá? Porque aqui o governo da TV Maresol é feito através de mão de ferro, viu? Do ditador. Qualquer deslize, a pessoa, infelizmente, é fuzilada aqui. Efeitos especiais fidas. Olha só o Hulk dançando. Sacrifice. Era. Gostaram do debate ontem? Ereções 2022. Vamos iniciar a nossa sinuquinha. Quem quiser jogar já pode se preparar na fila, montar a fileira aí, um atrás do outro, sem empurrar. Que eu vou jogar uma sozinho, né? Que eu nunca consigo derrotar essas porra aqui. Mas eu tento, um dia eu consigo. O Hulk só sabe essa dança. Ah, eu esqueci de tirar ele. Cadê? O Hulk tá sem perna! Revelei a minha tecnologia! Apaga o Hulk aí! Tira aí, ele tá amputado! Porra, segredos revelados, eu não queria isso. É o Hulk aleijado. Vamos jogar contra o Joselito.
Deixa eu já preparar uma playlist foda. Deixa eu ver uma muito boa. Tem que ter uma muito boa aqui. Magníficos, não. Não aguento mais. Olha, eu não sabia que tinha forró disso aqui. Essa vai pro humorista José. José, filho da puta! Eita puta que pariu! Que a população está falando? Ele já tentou fazer isso na minha live. Acha que a gente tem 10 anos de idade. Quem? Ah, já tá vindo gente cansada pra cá. É, finge que não existe moderação, a não ser que ele apronte uma barbaridade, certo? Não se preocupem, não. Segunda-feira é dia de relaxar. Ó, oh, não venha atormentar a minha vida, não. Vamos sinucar ouvindo Phil Collins forró. Bom dia! Obrigado, desgraça. Carioca safado. Muito bom dia. Seja muito mal-vindo. Ah, hoje eu tô com a rimite da mais perigosa. Mas não tem problema, não. Tô feliz porque não tem aula hoje, graças a Deus. Maresol. Amanhã tem, mas amanhã o Maresol do futuro que trabalhe pra cuidar do amanhã. Eu quero o hoje. Então vamos sinucar. Ah, eu não quero nem saber se eu vou perder, se eu vou ganhar. Ah, alguém... Cadê o Souza Chaga? Ontem foi feito o sorteio. Cadê os dominoseiros do Brasil? Ontem foi feito o sorteio e está aqui, ó. Foi feito em live o sorteio, tá? Ó, eita porra, o tamanho do quadro. Aqui, ó. Souza Chaga, você vai jogar contra o Ian José. É outro José, não é aquele filho da puta, não. José, filho da puta! O Ian José... É o dono dessa voz aqui, ó. Que vai ser a dupla do Ronald, certo, Souza Chaga? Sua dupla vai ser o Martins. Souza Chaga, o Martins, ele é conhecido aqui na emissora por estudar tudo o que ele vai fazer na vida. Por exemplo, um dia desse teve o Foda-se o Caminhoneiro, teve corrida com o comboio. E o que, que ele fez? Passou 6 horas estudando um caminhão. E não é brincadeira não, isso ele mesmo confessou e tá gravado. Falou que passou 6 horas estudando o melhor caminhão, os melhores pneus, o melhor escapamento. E no final ainda roubou, não adiantou nada estudar tantas horas, porque ele roubou no final, filha da puta. Aí ele tá sumido, nunca mais eu vi. Deve estar estudando pro dominó, viu, Souza Chaga? Aí ele, é sempre assim, ele passa horas, horas, horas estudando e quando chega no momento exato, aí ele perde. Ou então rouba. Então, meu amigo, cuidado, viu, Souza Chaga, com a sua dupla. Estudando a vida inteira, na hora, no dia ele vai fazer cagada. Certo? Mas tá aí, foi escolhido através de sorteio, tá gravado na live de ontem, certo? Mas você teve sorte, Souza Chaga, porque você vai pegar o Ronald, que foi eleito o pior jogador depois do Portugal, pior jogador de dominó da história, o Ronald, certo? O Ian José, ele deve ter a minha idade, eu não sei, mas ele tem espírito de 50 a 60 anos de idade, o Ian José. Então ele frequenta dominó na praça, ele frequenta bingo, ele gosta de brega, Valdir Soriano, Raimundo Soldado. O Ian José é um idoso de cabeça. Então ele deve ser muito bom no dominó, viu, Souza Chaga? Em compensação, o Ronald é ridículo. Então tá feito aí, ó. Você, dominozeiro, que vai participar do segundo torneio, tá feita a chave, certo? Datas a gente ainda vai marcar, ok? Tá aí. Pronto. Quem quiser ver o sorteio que foi feito ontem, fique à vontade, tá lá no Maresol Play. Deixa eu ver agora, mais uma playlist muito boa.
Ah, tem umas que são as merdas, não vou colocar, não. Vamos recorrer à nossa calcinha preta, né, que a gente ganha mais. Raimundo Soldado? Sim, o Ian José adora. Ah, tem esse aqui, ó. Esse aqui nunca tocou. Melhores. Pera aí. Aqui. Pronto. Essa nunca tocou. Você não sabe o que você... E a população, cadê? Ian José parece muito um radialista de 60 anos. Obrigado, desgraça. Mas ele é fido, ele é muito foda. É por isso que ele é foda. Porque ele parece um radialista velho. Tipo o Lucena, que também é jovem, não parece, mas ele é jovem. E parece um radialista velho. Porque eles têm referências de radialistas e apresentadores velhos. Eles têm convivência com esses caras velhos. Então eles agem como eles e isso os torna melhores ainda. Entendeu? Além do talento, eles têm referência boa. Porque comunicador jovem... Peraí que o Maurício me atrapalhou. Flaunderlin enviou ou assinou o Maresol Premium. TV Aerosol, você aceita esse sub desse humilde estudante como forma de agradecimento à nossa amizade? Muito obrigado, televisor Maresol, um abraço. Que amizade! Obrigado, Maurius. Caiu o auxílio, foi? Caiu já? Muito obrigado. Tomou time out. Tomou um time outzinho. Obrigado, Maurius. Agora que você não pode me responder no chat, então eu vou dizer, ó. Muito obrigado pelo sub e pela sua amizade, viu, seu merda? Que eu falei na live de um ano do URG, que a gente acabou se conhecendo através da rinha de galo que você ganhou. Então eu espero que naquele dia que você tava triste, que tenha melhorado aí, viu? Após esse dia e após conhecer, não só, né, eu não digo conhecer a mim que eu não sou nada, mas todos os outros que você fez amizade, tipo o Nordspear, o Kevin, a Sassá, né, os amigos que são mais próximos. Então, espero que você seja feliz assim, com esses amigos aí, tá, seu merda, seu desgraça. Agora ele pode falar e agora eu não quero que fale. Só eu falei agora. Valeu, seu arrombado. O Lucena tá pedindo banda Estilos, Lambadão. Legal essa, Lucena. Vou colocar daqui a pouco. Sempre achei que você falava Anjo Zé. Só ontem entendi. Ian José. Mas ninguém fala Ian José. Não, todo mundo fala junto. Ian José, Ian José, Ian José. Anjo Zé, meu Deus. Cadê meu parça emoji? Cadê o emoji de óculos escuro? Aqui eu ganhei, mas faltou uma estrelinha. Putz. Quer café, Maresol? Não, já tomei. Por quê? Por quê, Marcelo? Tá querendo puxar meu saco, Marcelo? Não tem programa novo, não. Eu não vou lançar nenhum programa novo, não, viu? Nesses dias aí. O que eu tava dizendo? Ah, os radialistas, os comunicadores jovens, eles se inspiram em quem? Olha aí, ó, Maísa, né? Que mais? Larissa Manoela. Os caras de TikTok, cara de podcast, né? Ninguém vai se inspirar em comunicador antigo, principalmente de rádio, como o Anjo José se espelha, né? Então é por isso que tá umas merda. Qual é o comunicador jovem atual mais relevante? Alguém sabe? Quem é? Eu não sei. Quem é? O digital influencer. Quase mijo? Ah, é mesmo. Puta, e olha que nem é jovem esse gordo safado miserável. Felipe Neto, Eli Correia. O Hernandes tá em 1970, né, Hernandes? Tá preso. Vou jogar com essa safada aqui, ó. Inesita Barroso.
Grande comunicadora, jovem, né? Tá com 19 anos. Neila Torraca, Flávio Cavalcante. Tarará, obrigado! Luciana tá trabalhando, é? Você tá trabalhando ou só tá sendo jornalista mesmo? Hoje? O que você tá fazendo? 19 anos no caixão. Cara, a Inesita já morreu. Lógico, porra, não tem mais nem reencarnação. Já morreu há tanto tempo a Inesita. Viola, minha viola. Eita, programa que eu gosto. São 10 horas mais 29 minutos. Ô, Hernandes, qual é a sua formação? Você é jornalista? Se for, eu já te ofendi muito por tabela aqui, viu? Uai, já perdi? Ah. Ah. Não vou nem xingar, porque hoje é dia de relaxar. Lucena, tô preparando o texto para a visita da Esquadrilha da Fumaça quinta-feira em Caruaru. Vê se fede rapariga. Esquadrilha da Fumaça vai ser você peidando em Caruaru. Você tá preparando texto pra isso? É só falar assim, olhe pro céu, gente, que os aviões estão chegando. Precisa de texto? Que trabalho é esse, Luciano? Isso aí é gasto de dinheiro público pra te sustentar. Precisa de texto pra dizer que a Esquadrilha da Desgraça tá visitando Caruaru? Precisa? Tá vendo os impostos nossos pra onde estão indo, ó? Pra encher pança de gordo. Esquadrilha é só dizer, tá vindo a esquadrilha. Pronto, uma linha. Tá vindo a esquadrilha, olhem pra cima. Uma linha. Precisa de texto? 10h30 da manhã? Tenho que informar os veículos de comunicação. Precisa? É só o avião passar que faz um barulho danado, todo mundo vê. Não sei não, viu? Eu não sei. É cada coisa. O Celso vai na esquadrilha? Ô Celso! Coração Celso! Tá, só dinheiro jogado no lixo. Minha formação permitiu DRT pleno. Qual é a sua formação? Radialista, ó, o Hernandes é radialista. Já pararam pra ver a plateia do Viola Minha Viola? Média de idade, 103 anos, sósia falou. E o programa do... Como é que chama aquele velho caquético? Rolando Boldrin. Tá vivo ainda? O programa dele é de múmia pra cima, a faixa etária. É de José Sarney pra cima. A esquadrilha do Celso é outra, o Dark falou. É, vai desfilar no dia 11, né, a do Celso? Léo Batista. Bem Brasil. É o nome do programa do Rolando Boldrin? Quem vai jogar comigo online? Ó, o Mo Silva. Mo Silva não cansa de trabalhar, né? Viu, Luciano? Aprende! É assim que se trabalha. Não é escrevendo texto pra avião, não. Como será o texto do Luciano anunciando, hein? Acho que ele abre o bloco de notas e digita: e aí, bandefe de rapariga? Quero anunciar aqui para todos a população de Caruaru, vife, bandefe de rapariga, que no dia 30 tá vindo aí. Tá vindo os aviões, vixi. Os aviões saltando fumaça. Bando de safado, filho de rapariga da peste, da boba. Tá aí, aí escreve 40 linhas e salva. É assim, Luciano? Tarado por coxas, acaba de chegar. Epa! Seja muito mal-vindo, tarado por coxas. Deixa eu dar um search aqui. Então vamos, Mo Silva, vamos jogar? Vamos. Essa imitação do Lucena tá me lembrando um pouco, o Dr. Renato. Só faltou o Piscite. É, bandeira de rapariga, Piscite da poltrona. É, banda de rapariga. Eu já tentei entrar na aeronáutica na base de Santos.
mas não passei nem no concurso. Sósia do Itamar Franco. É Santos. Olha aí, Dark, mais um de Santos aí, ó. Luciano disse que vai mandar o texto. Pera aí. Deixa eu abrir aqui. Volta. Ixi, o Albatroz mandou aqui que ele não foi o corno do dia. Ele chegou antes da notificação. O jogo bugou, pera aí que eu vou ajeitar. Olha. Foi o Biruta! Tweet branca, Albatroz. Meu Deus. Credo. Biruta foi o corno do dia. Entrega a coroa aí pra ele. Entrega o chapéu de chifre. Deixa eu ver o texto do Lucena. Que ele escreveu sobre a quadrilha da desgraça. Queimei os olhos, Corona Vitor falou. Pera aí. Eu amo vocês. Banda e filho de rapariga da babônica da peste. Nossa, o Lucena mandou um texto gigantesco. Puta que pariu, Lucena. Peraí que eu vou salvar pra mostrar pro povo. Eu quero mais te amar. Ter você pra sempre do meu lado. Tá aqui. Olha o trabalho do Lucena. Veja vocês. Tá aqui, ó. Ele que mandou. Não falei? Caruaru, 29 de agosto de 2022. Bom dia, bandeira de rapariga. Hoje os avião vem. Falou. Assessor Lucena. Sebo humano. Arthur Lucena. No bloco de notas, não salva, não põe nem título. Aí ele printa desse jeito aí e manda. Isso aí anunciando a chegada da esquadrilha da fumaça. Olha. Meu Deus, Lucena. Isso ele recebe dinheiro pra isso aí. Nosso dinheiro. Bom dia, meu amor. Sassazinha chegou. A Maresol que tá virando a Litoral TV e não ao contrário, só gente do litoral. Ah é, tá todo mundo aí de Santos, né? Aí ó, tudo skatista, tudo cheirador de pó. Bora, bora jogar. Bugou ainda? Tá bugado, Mo Silva? Veja aí, por favor. Agora tô feliz, ela disse. Ah, por falar nisso, eu gostaria de mostrar um negocinho aqui, ó. Que isso, Mórius? Isso é uma bichona! Tô ótima! Isso é uma bichona! Aqui a gente vê tudo, Mórius. Montagem uma porra, olha, tem até minutagem. Montagem é os caras que montam em cima de você. Opa! Viu? Tá aqui a prova. Seu merda. Não faz nem 15 minutos que eu tava falando da minha amizade com o Mórius. Mórius confundiu as mandiocas. Foi ver o seu falando. Não pode ver uma mandioca que já fica feliz. Esse é o Mórius. A te procurar. Essa playlist tá errada. Mas é uma merda sem tamanho. Uma merda sem precedentes. Tinha uma boa, ó. Era antigas. Então eu vou colocar as melhores do Berg e Rabelo. Melhor. Deixa eu ver aqui. Essa tá muito fina. Ah, de novo! Tô preso na mesma playlist. Lugar. Essa vai pra Sassá, meu anjo azul. Sim. Forró, anjo azul. Tum, tum.
jogando contra o Mo Silva. Hoje eu lembrei, pensei, gostei de tudo entre nós. És o meu sol, meu céu, mas nada mais me faz sorrir. Hoje eu lembrei e sei que ando meio só. Foi tudo que eu sonhei e nada existe ao meu redor. Vamos cantar bem forte. Meu anjo é bom, eu sei que mora em você, seu amor. Existe sinuca no México? O sósia tá perguntando. Por quê? Eu acho que existe. Existe! Tem o episódio do Chapolin que ele joga sinuca. Existe sim. Por falar em Chapolin, documento Metrópole, um sucesso, viu? Fui olhar lá no Maresol Play, tava com bastante audiência lá. O povo gosta, né? João Kleber tava certo. O povo gosta de suspense. Períodos de EV, EV Sobral. O que que é? Lucena mandou o texto aqui no chat. Ó, o Lucena, ele não cansa de querer aparecer, né? Ninguém vai ler, Lucena, isso aí. Por onde está? Tá tocando Meu Anjo Zé, o sósia falou. Eu vi você me desenhando no sábado, viu? Disse o Marcelo. Quer entrar aqui na call, Marcelo, pra gente se resolver? Hein? Quer? Meu pau no seu pé. És o meu só, meu céu. Todo mundo mandando o texto. Tudo isso pra anunciar que os aviões estão chegando. É uma merda. Informa que fará modificações. E vai modificar o trânsito por quê, Luciano? Os aviões vão pousar na avenida, é? É no céu o negócio. E você vai mudar as avenidas tudo. Isso aí é pra mostrar serviço. Isso aí é coisa de funcionário público. Quer ver que ele tá preparando? Não, filho de rapariga. Não é assim não, filho de rapariga. Quer ver? Jesus. Ai, que merda. Ai, faleci. Reduzir o de veículos. Ele errou. Ai, reduzir o congestionamento de veículos. Não, tá certo. Você não é analfabeto mesmo, ele comete erros. Eu só não faço nota de repúdio porque tá frio. E você digita pelado, Marcelo? O que que tem a ver? Ele disse que daqui a pouco ele entra. A gente vai se resolver. Vai, que eu fico aqui te olhando. Tão gordo que às vezes come até as próprias palavras, Fefelson. Tarde demais. Tão bom uma sinuquinha sem compromisso. Só conversando com a população. Sem ninguém no meu ouvido. Nenhum gordo falando, eu fui de rapariga. Nenhum magro falando. Como é que o José fala? Faz tanto tempo que eu não vejo o José que eu nem lembro mais como é que ele fala. Filho de rapariga, filho de rapariga. Aí. Ah, é sinuca cringe. Muito cringe. Não tem o Portugal, hein? Ai, TV, tô doente, TV. Ô, TV. Não tem o Marcelo com nota de repúdio. Só tem eu e meus próprios arrotos. A mais fida do calcinha preta é essa, Dark falou. Ó a guitarrinha.
To Comfort Me. Você vai estar desesperado aqui. Ah! Não! O taco escorregou. Tá faltando giz. Cheiraram o pó do giz. Porque te amo. Não adianta não, moço. Isso aqui foi um erro só. Aí, ó. Não morra não, por favor. Fica comigo. Aê! Agora vai pra última. E aí, meu querido? Dangorel. Ai. Vou sofrer muito mais em você. Só falta eu falecer aqui. Aê! Não! Ai! Meu Deus, foi Deus que assoprou a bola. Deus assoprou. Obrigado, Deus. Gostou, moça Silva? Vamos mais uma. Esses títulos das lives de sinuca são muito bons. Gostou? Deixa aí. Espero que ninguém copie. Vai, ah tá. Ready, bora, bora, bora. O Silva agora está desestabilizado, não sabe o que fazer da vida, tá atormentado. Ele que já ficou 4 horas em live. Fazendo o que, Mo Silva? O que você fez hoje? Na sua live. Eu não vou te chamar pra vir pra cá, porque você deve estar cansado de tanto falar, né? Mas aí é você... Você que sabe da sua vida. Se quiser vir, tá sempre aberto as portas. Olha o Twitter aí rapidão. Não. Perdi nada no Twitter. O que, que tem no Twitter? Eu não aguento mais Twitter. O povo tá cada dia mais doente naquele lugar. Olha, olha, olha. Ai. Quero mandar um sim, mas meu cartão de crédito tá quase no limite. Luke Kido. Puta merda. É final de mês, né? Nunca mais eu faço live no final do mês. Ai, vocês não tem dinheiro. Venha TV, estou na call, então pera aí. Olha só isso aqui que aconteceu no Discord. Pera aí, Marcelo. Texto do Lucena, né? Aí o balãozinho de fala, olha só. Obrigado, desgraça. Ai, valeu. Delotos. Povo, ninguém respeita, tá vendo? Imagina se o pessoal da prefeitura soubesse o quanto o assessor Lucena é respeitado aqui. É um balão, o balão era o de cima, viu? Não era o de baixo, não. Deixa eu falar aqui com os meus queridos. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! É tempo de sorrir, bom dia! Tudo bom, Marcelo? É mais ou menos, né? Por quê? Muito, muito me entristece. Por quê? Eu cheguei tão feliz dando bom dia. Muito me entristece. Você fica fazendo meus desenhos aí. Desenho? Não, olhando. Não são desenhos. São não, são representações artísticas através de emoção. Desenhos mentirosos. Mentiroso? Você não é daquele jeito, não?
Não. E como é, então? Não é aquilo. Não é aquilo. Aquilo o quê? A que você se refere? Explique para o público. O nariz lá que você desenhou. O nariz? Não é mais assim, não? Fez cirurgia, foi? Não, fiz plástica. Rinoplastia? Ou arrancou o nariz igual o Michael Jackson e guardou dentro da gaveta? Vou fazer isso daí. Haja gaveta pra aguentar um nariz. A live caiu, né, depois que você desenhou, né? Ah, então agora eu tô sabendo o porquê. Você fica escondido, igual o Ronald. Você e o Ronald fica junto, escondido, assistindo de trás ali. Eu vi a voz depois. Eu tava trabalhando. Tava trabalhando, é? Tava. Ah, então você jogou água nos meus equipamentos, no seu trabalho lá e derrubou a live. É, passei a vácuo no seu PC. Como tá o trabalho, Marcelo? Tá indo bem. Tá indo bem? Tá muito cansativo? É. Não, tô de boa. Hoje eu acordei bem. Hoje tá de folga, é? É, tá frio. Tá chovendo. Seu pior inimigo é a chuva, né? Porque acaba com o seu trabalho. Aí, tá vendo? Ó, isso aqui é a representação, Brasil, de uma amizade de 8 anos, né, Marcelo? 8 anos. É verdade. Eu não te aguento mais. Nem eu. Não tem condição, não. 8 anos de amizade, ó. A gente ficou aí no chat. Vem pra cá, seu merda. Vem pra cá que a gente vai ver. Aí quando chega, é bom dia. Como tá o trabalho? É verdade. Viu, Ronald? Aprenda, Ronald. O Ronald fica puto comigo 2 meses. Caso de besteira. É, não sabe? E olha quem tá aqui também, Mocilva! Mocilva. Alô. Alô, tudo bom? Tudo bom. Tá gostando de apanhar? É bom começar a semana já. Tá cansado? Não, tem que tá de boa. Fez 4 horas de live, foi? 4 horas. Puta que pariu. Live que só a porra. Construindo estradas? Construindo. Mocilva para ministro da infraestrutura já, imediatamente. Légio disse, Shalom, Mocilva! Shalom. Shalom, caralho! Lucena, que cal gostosa da porra, ó, filho de rapariga. Pena que eu não posso entrar, vixi. Poxa, Lucena. Escreve aí sobre a esquadrilha da desgraça aí. Depois você vem. Ai, ai, ai. Hein, Mocilva? E a dona Antônia? Conversou com ela? Falando disso aí hoje na minha live, desse negócio aí. No YouTube não dá, os caras pegam o telefone da mãe e... Ah, tem gente aqui, que eu não vou revelar o nome, né? Mas que dá sub, donate com o cartão da mãe. Acho que eu sei quem é, hein? Mas é comum, né? Isso aí eu espero que a mãe saiba, eu só espero isso. Não é? Acontece. Aí, você tava com vergonha da gente aqui, Mocilva, na sua live, é? Não, era o contrário. Contrário. Aí, ele misturou os dois chats, Brasil. Pra quem chegou agora, Mocilva abriu a live dele na Twitch e no YouTube. Aí misturou os dois chats. Aí no mesmo chat tinha, por exemplo, Jumento Gozador e Dona Antônia. Aí, técnico em iPhone. Chegou no chat. Que público diversificado. O Mocilva atinge todos os públicos. Que homem comunicador, né? Eu nunca mais faço isso. Por quê? Foi tão bom. Você é muito sisudo nas suas lives. Muito respeitado. Ele ficou com vergonha, ele né? Ele fica igual... Sabe quando você tem seus amigos sérios do trabalho e aí você encontra o grupo de amigos arrombados da escola? Aí você fica com vergonha, não conheço esses caras, não. O Mocilva nesse dia, ele é todo sério. Ditador, mais ditador que eu, governando com mãos de ferro a live. Tá vendo? Não, tem que controlar, senão sai do... É verdade. Mas você tava muito sisudo, não deu nem uma risadinha. E puto da vida. Eu coloquei 20... Coloquei 20 negócios no GeoGuessr, mas estou arrependido.
Eu quase fechei a live, não tava aguentando não. A face ditadora de Mo, da família Silva. Momô, né, para os íntimos. É, eu tive que aguentar isso aí, né? O ditador sendo chamado de Momô, veja só. Né? Se alguém chega no Kim Jong-un e fica chamando o Kiki. O Kiki. Vai ver que tem gente que chama, né? O pessoal ama tanto ele. Lá. Nossa, a Sasha tá reclamando que eu falei Nossa, Sasha. Deixa eu te abraçar. Bom dia. Essa é a sinuquinha que fez o diabo lançar o meteoro Lucena na Terra? Alighieri, eu acho que ele ainda não tá sabendo disso, não. Ele não assistiu. Ah, mano, você tava vendo lá, né, sua live, você jogando Pac-Man, né? Gostou? Lembrou da época, né? Lembrou, foi? Trazer a live pra mim. Bons momentos, né? Saudade demais. Mas aí a saudade passa quando eu lembro da fórmula da Litoral, aí no Stand-by. Foi estopim pra você sair, né? Não, não foi estopim nenhum. Não, claro que não. Tem um episódio apagado, né? Do tem. Programa que só deu um dia verá. Eita! Nossa, você tá rindo. Um dia esse episódio verá a luz do dia. É. Foi proibido, né? Em vários países. Exato. Deixa eu ajeitar isso. Para, Sassá, tá bom. Aqui. Ó. Quem é? Que é isso aí? Quem é? Eu. Humorista José! José, filho da puta! José, filho da puta! Pronto, deu tempo de eu mijar. Buscar uma água. Humorista José! José, filho deu da tempo puta! Deu tempo de eu trocar meu nome no cartório. Quanto tempo? Pois é, não. Tava falando agora há pouco que tava tão bom sem você aqui, falando no meu ouvido. Então tudo bem, eu vou me retirar então. Você tá acordado? Antes que o José vá embora, eu posso fazer uma contribuição? Pode, faça aí, por favor. Que porra é isso? Ah, moço, você não tem o que fazer não, né, moço? Passa o dia todinho trabalhando e fica inventando moda. Olha as coisas que ele faz, José. Saiu? Saiu. José, filho da puta! Nova introdução, José. Vai tocar. Nossa, ainda bem que não dá pra ouvir no Discord, não tem retorno mais. Não, ele colocou aí. Agora ele vai entrar aqui, vai tocar e vai sair. Nossa. Toda vez. Igual faz com o Senna. Aproveita e saiu junto. Ah, o povo quer de novo. Ó. O povo pensa que aqui é os Teletubbies, né? De novo, tudo é de novo. Tá bom, vai. De novo, moço Silva. Humorista José. A minha vida aqui é uma... Errou. Pegamos o sinal da CNN, foi? Da TV saiu, Brasil? Saiu o Bonoro no debate, né? Debatendo do nada. Cadê? Humorista José! Vai, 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 vai!
tá bom. Eu não aguento, tá um dando dia, até. Um dia. Me avisa quando acabar pra eu desmutar o Mocivo. Um dia tava aí, José você fosse na live e falou isso daí, eu tomei mó susto. Puta que pariu, ficou até pipocando de tão alto, derreteu o meu fone. Que desgraça. Obrigado, Mocivo. Você sempre contribui muito aqui. Inclusive, quando eu abri esse áudio pra fazer naquele programa lá tecnológico que você usou no, pra ver qual era a risada do Chaves, esse áudio ele faz um desenho que eu nunca vi nesse programa. Qual? Do diabo? Ah, só mostrando o print pra ver. Eita, o seu microfone tá dando umas leves pipocadas. Eu pensei que era só pra mim, parece que o microfone dele entrou dentro do... Acho que molhou. Ah, o Mociva tá falando sobre isso. Sobre figuras estranhas encontradas. E isso aqui que aconteceu na live. A população viu, denunciou e veja só. O assobio lá? Não. A figura do diabo apareceu na sombra do Mocilva. Muita gente falou na hora, eu não enxerguei. Falaram, o diabo ali, Maressol. O diabo, eu aonde? O José não veio hoje, não. Aí, não, ali, ó. Apareceu. Tá vendo? É, realmente é uma falta do que fazer gigantesca, né? Pensei que ele ia dizer, realmente é o diabo mesmo, pelo que eu tô vendo. É, mas isso também parece um pouquinho. Por que ele tá segurando aquela... aquele negócio do Bob Esponja que ele faz hambúrguer? O diabo é chapeiro, né? Pois é, a espátula. A espátula. Deixa eu ver aqui. Que é isso, moço? Você trouxe o demônio, foi, pro nosso programa? Mocinho? Não. É uma espátula e a fantasia do Batman também. Melhorou o microfone? Perceber. Melhorou, eu troquei aqui o... Ah. Trocar a fonte do microfone. Peraí, deixa eu ver aqui. Ah, do Mocinho. O quê? O anticristo, né? Atrás de Mocinho. Atrás? Atrás aí, ó. Atrás de você. E você vê que ele tem problema, não tem a mão, né? Ele é cotó. Se você vê, olha o tamanho da mãozinha dele ali, ó. Aí. Mãozinha de anão. Apareceu. Faz meia hora que eu tô procurando um áudio aqui, não acho. Ó, o Borghetti, né? Isso não existe. Nem era esse. É isso mesmo, fica mais fácil de achar, então vai isso aí. Agora eu perdi a cena da sinuca. Pronto, tá aqui. Cadê, Mocivo, o negócio que você ia mostrar? Você ganhou a sinuca por quê? Ué, ganhei, ué. Como? Derrubei a bola preta ali. Foi só eu mostrar o diabo que ele agiu nas sombras. Foi pra você se distrair e ganhar o jogo. Mas que merda, não valeu não, ninguém viu, então não valeu. Ah, esqueci de gravar aqui. Ah, agora que eu achei. Todos dizem que é o diabo. Vamos mais uma, tá 1-1. O que você tá fazendo aqui uma hora dessa, José? Uma transição infernal, né? Diabo, Punation. Diabo, Punation. Voltou agora pro Punation. É mesmo, a gente tá falando muito de diabo aqui. É a sinuquinha que fez o diabo. É a sombra. É o José. Vamos falar de Deus um pouquinho? Vamos? Mo Silva que veio aqui. José. Nem o diabo. Nem o diabo aguenta mais. É, ele já tá falando, eu quero direito de resposta. Fica me citando. É, eu diabo. Quero meu dinheiro de resposta. Dinheiro. Dinheiro. Você já acordou, José? Ah, já. É? Não parece. Um tempinho já. Não parece não? Uh-uh. Ontem teve debate na Maressol. Eu acho que eu vi algum trecho. Foi o Lula contra o Bolsonaro, não foi? Todos. Teve várias gente. Eu vi também o do Mamãe Falei. Teve o Mamãe Falei contra o Daciolo. Daciolo, né? Teve o Ciro contra a Marina. Bolsonaro com Y, né? Eu vi. O Lulo. Eu vi também. Muito fida. Tá doente, é? Tempinho já. Oh,
melhoras, humorista José. Obrigado, mas eu tô melhor já. Melhoras pra fazer o Tem Tesão, viu? Na verdade, não, eu piorei agora. Você falou no Tem Tesão. E ontem, quando eu fui fechar a live do debate, eu apertei o botão da abertura do Tem Tesão. Você vê como você disse que eu que já tô traumatizado dessa porcaria. Você também tá. Eu apertei todo sem querer. Tá. Aí todo mundo já ficou animado. Oba, vai ter Tem Tesão, liga pro José. Eu ia sair com meus 38,5 de febre pra fazer o Tem Tesão. Caralho, tudo isso, é? Tá complicado, amigão. Poxa, meu querido. Já tomou o coquetel? Não. É por isso então, ó. Vai é morrer. Por isso, entendeu? Poxa. Cadê, meu Silva, a imagem? Já mandou? População tá falando. Qual a imagem? O que você disse que falou? Melhor mostrar o print. Eu nem lembro mais o que é. Eu também não lembro. Você falou que... Ah, no Audacity. Tinha uma imagem horrível, horripilante. Ah, não é horripilante não, ela só é diferente de tudo que eu já vi, que não é igual um áudio normal. Mas eu quero ver, você tá despertando a minha curiosidade. Cadê? Ixi, meu PC vai aguentar muita coisa aqui. Ué, seu PC roda muito bem as lives, você põe uma janela picture in picture ali no cantinho do Street View, roda aquele jogo, também, né? Música, e roda tudo direitinho. Em 1080, é a super fórmula, tudo em 1080. Aí vai, coloca uma foto em 240p e cai o bagulho. Von Pato assinou o Maresol Premium, gemidel.mp3. Pronto, tá aí o gemido MP3. Obrigado, meu querido Von Pato. 7 meses de Maresol Premium. Maresol. Muito obrigado por apoiar a nossa emissora maravilhosa aqui. 0,5% disso aí será destinado ao humorista José, certo? Você está sustentando o José, ele vai comprar remédio com isso aí. Ele nem tocou José Filho da Puta, né? Já toquei sim. José Filho da Puta! Tudo que é arrecadado no Sound Alerts do José Filho da Puta aí que vocês mandam, tudo que for arrecadado vai tudo pra mim, não é nada dele. Né? Coisas que acontecem, né? Então, você acha que cada vez que a Globo usa o Plim Plim, você acha que o dinheiro desse Plim Plim do criador, você acha que vai pra ele? O cara morreu pobre. Mas o criador do Plim Plim não é o... Como é o nome do cara? Hans Donner? O Hans Donner? Eu não sei se é, não. Acho que o Plim Plim... Não. É de algum engenheiro de som. Tipo você, engenheiro de som José. Vou criar um pra aqui também. Cria aí. Esse é o de Arroto. É mesmo, aquele do Arroto eu nunca usei, José. Pois opa, é. Opa, meu querido, que saudade daqui. Você ainda tem? Eu não lembro. Nem sei, eu acho que não, hein. Putz, perdemos uma vinheta inédita. É porque que lixo eu jogo, mas tudo eu vou achar aqui. Brasil Pota, sustentando o José? Vou retirar meu sub. Aí você foi falar... Albatroz, vamos jogar depois dessa. O Mocilva morreu aqui, ó. Veja se ele tá aqui ainda. Caiu debaixo da mesa o Mocilva. Procurar a foto aí. Tem emprego pra sound designer estagiário na Maresol? O Jesg tá dizendo. Pra o quê? Sound designer. Não tem, não. Interessante. Muito obrigado pelo interesse, mas não tem. Tá bom? E tem obrigado. Emprego pra sound e pad. Aqui tem... Isso mesmo. Ai, que merda. 0,5% pro José, 0,25% pro Lucena e 0,1% pro resto do elenco e o resto tudo pro Maresol. O Legis falou. Maresol! Legis tá expondo. Tudo isso de R$88, tá? Legis expondo a nossa contabilidade. Tem emprego pois na é. Maresol? Não, não tem. Não tem nada aqui. O RH não... Tá nem... tendo nem live. Claro que tá. Essa semana foi bastante movimentada. Eu vi. Viu? Teve bastante... E você não veio um dia. Teve bastante coisa. Queria eu ter saído da minha cama, né? Ah, você tá igual o Small, é? Não nesse ponto ainda. Eu tenho as minhas pernas ainda. Mas ontem aconteceu um acontecimento. Viu? Aconteceu um acontecimento muito... O Arthur Duval, você colocou o Arthur Duval pra chupar. Que isso? Eu não vi. Não coloquei não. O Small saiu de casa ontem.
Ah, nossa, isso é um grande acontecimento. Na Cal, mesmo, abriu a câmera mostrando a rua e tava tendo a carreata da candidata do Lucena em Caruaru. Aqui ele assessor? Eu não sei se é assessor, sei que ele chupa o pau dela. Opa! Aí... Caramba, deve ser uma vendedora de acarajé, não é? Alguma coisa do tipo. E teve um encontro, José, dos dois. Nossa, que incrível isso, hein? Um encontro, os dois se viram. O que me espanta é o esmalte ter saído realmente de casa. E coube os dois na rua. Foi muito fida. A candidata do Lucena é gigante também? Não, coube o Ismael e o Lucena. Os dois no mesmo recinto. Ah, e saiu... O Ismael nem é tão gordo, né? O não sei... Cadê? O Sei criaram o Zé, né? Me falou. E saiu gritando, foda-se, eu sou rico. É, o Ismael saiu gritando na rua, igual um doido. Foda-se, eu sou rico? Foi. E lembra o técnico do meu time, mas tudo bem. Só tem doido aqui, né? Não aguento mais, não. Compactou aqui, o solo, Ivan. Eu tô procurando aqui, eu não achei o bagulho. Cadê? Me disseram que o salário na emissora, TV Maresol de televisão, é de R$ 88,98 mensais. Líquido, isso aí, líquido. Por baixo, pois né? É. De acordo com o revelado. Isso é açúcar. Roberto Marinho Traficante falou, Luiz Paulo Simas criou o Plim Plim da Globoceta. E ninguém sabe quem é esse. Deve ter morrido miserável. Luiz Paulo Simas, mano. Quem sabe? É tipo o engenheiro de Brasília. Ninguém sabe, porque só lembra do velho lá, o Oscar Niemeyer. Teve outro, né? Mas a pessoa só lembra do Niemeyer. Que era arquiteto, não tinha nada a ver. Pois é. Cadê? Uma hora andando com a câmera ligada na rua. O Brasil Pota falou. Olha lá o que o Luciana falou, José. Mas não leia, não. Ah, a Sassá falou que ela recebe tudo em beijinhos. Ah, oh, que lindinha. Saudade, meu amor. Nem a Tumalaca ela ganha, ela falou. Ah, acho que eu achei a vinheta, hein. Achou? Achei. Cadê? Pera aí. Via no Discord. Caralho, eu tô velho. Aqui. Ah. Ai, porra. Pronto, acho que eu enviei aí. Deixa eu ver. Vamos ver a vinheta inédita. Construída pelo engenheiro de São José. Vou tocar aqui ao vivo. Confira! TV Maresol. Tá muito baixo, José. É, mas aí, né? Ah, é o meu volume que é baixo. Aumentei. Agora, confira! TV Maresol. O som, do arroio natural. Natural. Maresol. Muito bom! Gostei, vou tocar de novo. TV Maresol, o som do arrote natural. Natural. Isso aí já tem. É o quê? Isso aí já tem uns 3 meses já que eu fiz. Eu vou tocar agora. Muito bom, muito bom. Vou colocar no som de pad. No som de alerta, mas... né? É melhor. É, tanto faz. Isso aí agora, foi. Agora, pro pessoal saber que isso tá tocando e a vinheta é muito extensa, o pessoal vai ficar falando em cima, vai ser lindo. Isso aí é uma referência àquela vinheta do radialista do Leno Brega, né? Que é o som do. Como é que ele fala? O peidio. O peidio. Aí o cara peida. Tem toda uma história por trás. Ó, o Mociva mandou o áudio atemorizante do Audacity, ó, que fez essa curva do Satanás aqui. Eu também nunca tinha visto isso, Mociva. Isso aqui foi um gemido, foi? Foi logo depois do gemido. Meu Deus, isso aqui, ó. 80 pontos na escala Richter, esse registro. Nossa, que áudio é esse? Já viu isso na sua vida? Nossa, não. Tá prestes a arrebentar. Olha o espectro do áudio, olha lá. Espectro, veja, José. Olha. Como entende de áudio, é engenheiro de som mesmo. Mas assim, isso aí, é sério, tá, parece um pelicano. Tô entendendo isso. Ele tá com voz de gripe. Ah, José é doente. Aliás, tô melhorzinho aos poucos. Tá melhorzinho. É triste, sabia? Tá vendo? De tanto que você me zoa, é. Você TV aí, você tá vivo doente, filho de rapariga. Ah, mas eu. TV. É uma vez na vida, é né? Você vida. É 3 vezes no dia. Nunca mais eu fiquei doente. Olha, zicou. Não, não posso ficar doente essa semana, não, que é a minha última semana. É mesmo, se você ficar doente agora, você morre. De aula.
Ah, tá. Deixa eu ver ali. Ih, aquela vermelha tá perigosa. O Silva tá me encurralando. Opa, olha, escapei! Gostou, Mo Silva? Fazer o quê, né? Momô. Gostou, Momô? Sassá tá reclamando ali, ó. Nunca mais ficou doente? E aqueles arrotos de ontem? Me diga! Nossa. Esse é o meu normal, Sassá. Eu sou assim. Todo mundo que todo mundo que o Maresol tenta imitar é um radialista de Caruaru. Eu perdi o que o Luciano tinha falado. Deixa eu ver. É aquele do duas vezes mais gordo? Isso. Ah. Ontem, um festival de arrotos na Cal. Eu, Maresol e Dark. Luciano, você não tinha que estar trabalhando, Luciano? Você tá aqui escrevendo no chat, né? Que trabalho é esse? Olha, eu desconheço essa pessoa que o Luciano falou ali em cima. Depois eu te explico. Tá chegando o dia 31 de agosto, é mesmo? Isso aí eu revelo desde o ano passado, que feio é o que vai acontecer no dia 31 de agosto. É o seu aniversário, né, mocinho? Coincidentemente. Eita, é o aniversário da Momô, aquela atemorizante. E aquele áudio ali é o parabéns pra você, mocinho. Ai, errei. Será que eu faço uma festa? Que dia cai o dia 31? 31. Sim. Uma quinta, uma sexta, que dia? Na quarta. Quarta? 31, quarta-feira. Depois da manhã? É mesmo, é depois da manhã. Eita, eu vou ter uma prova de tarde. Pode ser que tenha algo de manhã, viu? Vou pensar. Aí amanhã. Tem que fazer a festa do Dark. É mesmo. É. Amanhã também é aniversário do Dark. Então eu vou fazer uma festa pros dois, certo? Caramba. O bolo. O bolo do Bob Esponja, né? Isso, o mesmo bolo. Princesa Diana faleceu no dia 31 de agosto. Prime Gold mandou. E agora? 2 de agosto, hein? Meu Deus. Ela morreu, e agora? Como é que vai ser? Antes ela do que eu, né? Antes ela do que eu já tem 30 anos, já, pô. Então, foi bem antes ela do que eu. Ah. É engraçado que já morreu ela e a rainha tá aí ainda, criando raiz, né? Eu vou morrer e a rainha não vai morrer. Nunca morra a rainha. Um abraço, vamos ver se agora... Se agora dá agora certo. Ela é bem capaz. Amanhã a véia amanhece... A pessoa mais azarada do mundo é o Príncipe Charles, porque ele já tá com 70 e poucos anos e a mãe não morre pra ele virar rei. Pois é, né? E ele tá mais velho que a mãe. Ele podia ter sido rei há muito tempo e a véia não morre. Acho que ele não pede a benção pra ela há uns 40 anos só pra ver se ela vira coruja seca e sai logo desse planeta. É porque dizem que a véia é um calango, né? A véia é um reptiliano. Da mais alta periculosidade. Quantos anos de reinado? 70? 70 anos de reinado. Meu Deus. Cadê? 2 dias pra véia bater as botas agora, Matheus Castilho falou. Amanhã padece a véia. Acho que não funciona. Por que não? Funciona assim. Tem que ser aleatório, né? Vamos testar aqui. Um abraço, Marcelo! Ai... Morre o apresentador da Litoral TV. Morreu minha audição com esse grito. Será? O enterro será realizado na manhã do dia 30. Vai ser um caixão para o Marcelo e outro para o nariz. Brincadeira, viu, Marcelo? É só uma anedota aqui para a população. Ele morreu mesmo, é bom que não vai reclamar, né? É, tô aqui. Oi, vou Marcelo. Botar nota de repúdio. Nota já? Ele vai fazer? Não. Nota de repúdio. Morreu só o nariz. Não, eu vou fazer uma nota de falecimento pra você. Mocinho, você gostou dessa jogada? Muito boa. É, viu? Viu só? Obrigado. Que bom que você reconhece. É, nunca morra, Marcelo.
O chinelo dele só anda de ponta cabeça. Ah, o Príncipe Charles vira o chinelo. Ai! Mo Silva, que jogada ridícula, Mo Silva. Nunca vi uma jogada tão feia na minha vida. Aí, tome. A dona Antônia deve estar muito triste com você nesse momento aqui, que você está passando vergonha. Dona Antônia? Você está sabendo disso, José? Se eu estou perguntando, provavelmente não, né? Olha, que homem ignorante, então não conto mais. Tudo bem. Tá bom, vou contar. A dona Antônia é a fã do Mo Silva. Que dona veio... Pensei que era o nome da mãe dele. Não, veio do canal do YouTube dele. Aí ela escreveu bem assim: oi, tudo bom, Miss Silva? Nossa. Eu vou dizer, dona Antônia, menos de 70 não tem. Tudo bom, Miss Silva? Aí ela escreveu tudo junto assim: Miss Silva, você é de onde? Cidade, estado? Sem vírgula, sem interrogação. Tem certeza que não vieram do seu YouTube lá, do link? Veio do YouTube dele, dos busólogos, né? Aí eu comentei: Mo Silva, o pessoal do YouTube é busólogo ou é bucetólogo? Aí ele nem leu, ele fingiu que nem me viu. Olha lá, velho, ele leu. No YouTube não pode falar essas coisas. Eu tomei 12 flag de direito autoral naquela live. Não, mas buceta não tem direito autoral, pode falar. Ah, mas deixa amarelo lá o canal. A buceta fica amarela? Epa! Coisa feia. Vou jogar com o Albatroz, viu? Né? Viu, Missiva? Vou jogar com o Albatroz. Posso? Pode. Tá bom, depois, se você quiser, a gente joga mais. Aí você perde. Missiva aí, por favor. De qual cidade estado você é, Missiva? Aí tinha outro, José, que era o técnico de iPhone, que veio do YouTube. O nick do cara era técnico de iPhone. O técnico de iPhone? Cada coisa, né, que a gente vê. O Senna me mandou uma foto aqui no almoço. E coube foto dele? Ah, eu falei uma moça. Uma moça? A Luciana fica tirando foto de... Ah, eu acho que é a candidata, né? Ah, Luciana. Ah, velho. Luciana, passa. O Luciana! O Luciana! Tudo que o Luciana gosta, ele fica um ano falando. Era o mês inteiro de junho falando: é, São João. É, São João. São João. Dia 30 tem a Seu Valeta, vida de rapariga. Aí no carnaval é Belmark. O Belmark, vida de rapariga. O Belmark, o pinto do Belmark é muito gostoso, vida de rapariga. Aí na eleição é: candidata, minha candidata, vida de rapariga. Lucena! Ah, merda! Não aguento mais esse gordo. É, eu percebi agora, né? Como que é o hamburguete falando, Maressa? Ô, Luciana, que se lixe! Ô, Luciana, que coma merda! Luciana, que mora debaixo da ponte de Safena! Aí, quando acabar a eleição, vai ser o quê? Carnaval de novo. Ele vive esse ciclo infinito na vida dele. Pior é que... O Natal da bubônica. Natal, ele nem liga. Só São João. Festa que tem muita bebida, ele tá presente. É só a vida dele é isso. Não tem quem suporte um homem desse. Tudo bom, José? Tô tranquilo. Meu querido, que bom. Pelo menos por enquanto, né? É mesmo, a próxima vai ser a Copa. Puta que pariu. A Copa é em novembro. Eita porra, ele vai ficar mais um mês. Dezembro. A Copa Fide Rapariga, o futebola. Vê se piscite. Vai ficar infernizando. Vai cantar "A Taça do Mundo é Nossa". Vamos pensar que ele engoliu a taça. O que o povo está falando? Cadê? Eu achei que o Vucena. O gerente. Vucena na Copa. É, o Vucena é amigo do Missiva, né? Pois é. Pode é o Vucena, né? A Vuceta também, né? Dona Antônia quer fazer um vídeo da categoria Granny com o Mo Silva. Jumento gozador. Que isso? Vamos respeitar o Missiva aqui. Tô vindo de uma semana azarenta. Hoje sonhei com merda, o Gilbert. Sonhar com merda é dinheiro, significa dinheiro. Eu já sonhei com merda e ganhei muito dinheiro já. É verdade. Eu vi no Fato Desconhecido, o velho morimbudo me falou.
Aquele velho, né? Top. Né? Top uma merda. É igual, aquele velho. Igual quando a mão coça, né? É, aí... mão... depende. Se for a esquerda, é conta. É dívida. É essa que tá coçando, né? Não, coçou as duas. Coçou as duas? Fiquei pensando, né? Aí é porque você não lavou as mãos mesmo. Não, você vai ficar no saldo zero, então. Porque vai ficar com dívida e vai ganhar dinheiro, vai pagar as dívidas com esse dinheiro e vai ficar com zero. Nem um rendimentozinho você vai ter. Esse é o significado. Rendimento clássico da conta do Nubank, né? É, uma vez eu... 2 centavos quando você movimenta. Eu ganhei dinheiro logo depois de ter sonhado uma vez que eu fui cagar no banheiro do meu avô e tinha 2 toletão gigantes. Quando eu abri a tampa da privada, isso no sonho. Tinha 2 cocôzão. Aí eu falei, quero cagar, mas tem cocô aqui. E não tinha água na descarga. Aí o meu avô ia tomar banho. E eu não queria que ele visse os cocô, que nem era meu aqueles cocô, mas eu não queria que ele visse. E eu precisava cagar antes disso. Aí eu, no sonho, José, peguei uma garrafa PET, cortei na metade e coloquei num cabo de vassoura, sabe? Igual aquele artefato de pegar manga. E aí eu fui Nossa. Recolher o cocô com isso, no sonho. E não tava conseguindo, o cocô era sólido demais e a garrafa tava desprendendo do cabo. Aí eu acordei e nunca descobri qual foi o final disso. Só sei que eu ganhei dinheiro após esse sonho. Um tipo de sonho desse eu acordaria gorfado, no mínimo. Bem. Viu como funciona? Sonhem com merda, sonhem com bastante merda. Faz diferença. Obrigado, desgraça. Delay, o pescador de cocô. Vem aí, caçadores de relíquia. No Maresol History. Sonho lindo de se ouvir pra quem vai fazer o almoço agora. Anubis Play. Mas eu não entendo, né? Quem foi que inventou o significado de sonho? A pessoa sonha com merda, uma coisa terrível. E significa ganhar dinheiro. Aí quando a minha mãe fala, se sonhar com dente caindo, se sonhar com dente caindo e ver o buraco do dente, o significado é uma cova, que alguém da família vai morrer. É, eu já ouvi bastante isso. Agora imagina se o Portugal sonhasse com os próprios dentes. Inclusive na semana passada. Você sonhou? Inclusive na semana passada alguém falou que sonhou com isso e falou, né, que a pessoa vai morrer e eu tava doente, né? Puta merda! Eu vou morrer. E triste, agora? Não. Alguém, por favor, sonha com o dente caindo de novo aí, por favor. Que não deu por certo, favor. Não. José tá aí vivo aí. Aí apanha e traz pro Portugal. José ainda tá vivo, não adiantou não. Tem que sonhar mais. Tem que ser uma dentadura. Pipinela falou: bom dia, como estão todos? Como vocês estão, minha cal? Normal. E você, missiva? Normal. E você, Marcelo? Tô bem, exatamente, né? Fico bem, os outros estão normal, tá vendo? Ah. Gosto assim. Pronto, Pipinela, satisfeito em saber que todos estamos bens e normais? Porque ele, provavelmente ele fez o teste de glicose, agora viu que tá mal. Sassá tá dizendo, tô triste, não consigo fazer donate, mas alguém tá com erro? Alguém? Exclamação donate aí, por favor, verifica. Vamos ver. Ai, ó, derrubei uma bola. E se sonhar com um banguela, o que significa? Prime Gold. Se sonhar com um dente, um buraco de dente é cova, então sonhar com um banguela inteiro é o quê? Um cemitério gigantesco? Ou é só sonhar com Portugal? Não sei, preciso consultar. Deve ser uma tragédia na cidade inteira, tipo Brumadinho. Tem que consultar fatos desconhecidos pra poder ver. Cadê? Já estão verificando o erro aí? Alguém dá um donate só pra gente ver se tá funcionando? Albatroz, você tá jogando mal. O que que aconteceu? Tadinho do José. Não, eu tô legal. Tá com o peito cheio?
Não. Eu tô, quer ver? Epa! Não. Aí. É, percebi agora, tá muito cheio, mano. Avô Carona, já sonhei que um planeta se colidia com a Terra. Será que isso quer dizer que viverei uma vida longa e próspera? Isso aí quer dizer que o Lucena se encontrou com o Small ontem. Era o encontro pois é, dos planetas. Foi boa essa, hein? Você previu, avô Carona. Pois eles foram abraçar a candidata, né? Quem diria que o Small de Small não tem nada, né? Que ironia. Ó, será que eu faço um telefone ali? Vamos tentar. Telefone o quê? Ali. Ó, consegui! Maresol! Vitório, bom dia, Maresol e humorista. Bom dia. E o resto? E o Mocilva e o Marcelo? Não vai dar bom dia pra eles? Tá vendo? Muito me entristece. É. Ai, eu, que... Falando nele, eu vi no servidor que o nome dele tá Derrotório. Olha, Jabberwock tá aqui, ó. É, sua esposa. Minha esposa. Puta que pariu, olha o que o Albatroz vai fazer, ó. Ah, não. Morre, Albatroz, morre. Faleça. Padeça, pereça. Não, ai, vai a merda, vai. Escafedeça. Puta, velho. Cabeça de nós todos, cabeça de moringa, cabeça. Caramba, de tambor, é tão grande assim cabeça de dele? Barril do Chaves, cabeça de cisterna, cabeça de gaulês. Você já viu o tamanho da cabeça do gaulês, José? Gaulês, ele tem uma cabeça gigantesca. Como é que ele equilibra ele cabeça? Tem umas entradas ali, né? Coisa ele é um feia. Anão grande, né? Um anão que deu errado. E eu tenho outro adjetivo aqui que eu não posso falar em live. Parece aquelas estátuas da Ilha de Páscoa. Mas depois veja a namorada dele falando, você vai identificar. Ele tem namorada? Pinho já, tem? Hein? Como é que é isso? Desde que ela era menina. Ixi! Opa! Será que ele gosta do Caetano Veloso? Acho que ele adora. É esse o adjetivo. Como é que uma cabeça daquela tem namorada? Por que será? Não sei por que será. Vamos ver aqui. Ok, vamos lá. Ó, o Batroz ganha e vai embora, mas é um arrombado mesmo. Um sacana. Quem mais quer jogar? Quem quer jogar? Full Nation. Ele parece o irmão mais novo do anão do Pixels. Aquele anão do filme do Adão Sandro. Aquele anão é feio pra caramba, né? Tenho medo dele. Ó, o Jota tá marcando o Gaules ali pra ele ver. Será que ele tá assistindo? Provavelmente. Olha, o erro, eu ia perguntar agora. Brasil Puta enviou R$1 para os cofres do Dr. Telasco Avara. Ah. José Filho da Puta. José Filho da Puta! Que bonita a mulher do Google falando, José Filho da Puta. Obrigado, Brasil Puta. Tá funcionando, Sassá, o donate. Eu ia doar também, mas já testaram. Não, então testa aí de novo pra ver, às vezes é sorte. Olha, hoje o segundo cabeça de nós todos, o Dark, vai fazer live, ó. Depois da minha eu mando toda a mundiça pra lá. Beleza, Dark? Como é o nome? A monja, né? A monja Cornen. É, a monga. Ela foi no... Ela não, o Dark foi no Inteligência, você viu? Eu vi, você mandou no Discord. O banner que eu fiz. É isso. Bem legal, ele poderia tirar aquilo ali, ir naquele bagulho de fontes e colocar Instituto Dark Cyber. É mesmo, divulgar o canal, né? Pois é. Dizer, eu fui no Inteligência. Deixa eu ver se eu encontro aqui pra quem não viu. Sempre é bom mostrar. Obrigado de nada. Que voz linda da mulher do Google. É essa mulher animada, tinha que colocar ela. Aquela outra é muito triste. Achei aqui a imagem. Ó. Tá vendo? Cadê a Sassá? Já resolveu o problema? Se tiver conta no PayPal, coloca os dados. Ih, os dados do cartão. Cuidado, hein? Cuidado, Sassá. Muito cuidado. O Brasil Pota é paraense. Cuidado com ele. Epa! Viu? Vamos. Mocilva quer jogar mais, é? Quer ser humilhado de novo aqui?
Falando, por mim, tudo do, bem. Do PayPal, inclusive, quer fazer uma nota de repúdio aí? Eita, quer fazer o quê? Eita. Nota de repúdio lá. Então faça. Vou escrever aqui pra ele. Que a gente distribuiu tantos Pool Nation aí, agora não tem ninguém pra jogar? Às vezes o povo tá ocupado, eu acho. Fingindo que tá trabalhando igual o Lucena. De graça. Olha o Sr. Cablá. Pensei que tinha morrido de malária. Quanto tempo. Tava tão bom sem você. Quem mandou você voltar? Tava tão bom. Brincadeira, meu querido. Que foi que você sumiu? Tava fazendo o quê? Hein? Me diga aí. Ó, oh, Brasil Pota, que saudade de você, meu vizinho. Pior que sem o Sr. Cablá, acho que faz uns 20 dias que a gente vizinho. Não fala. A gente não fala assim, vizinho. Boa paz. Tava uma paz. É, o Jota se ferrou aqui. Ah, tô atolado de trabalho. Você tá atolado é na lama que você mora aí, não tem nem saneamento. Esse povo fica fingindo que trabalha aqui, né? É o fim do mundo mesmo. Ai, ai. José, o que você vai fazer quando o mundo acabar? Hein? José! José! Humorista José! É isso que ele vai fazer quando o mundo acabar. Ele vai morrer. Puta merda. Marcelo, o que você vai fazer quando o mundo acabar? Nem sei. Eu vou fazer a nota de repúdio, né? Vamos nem esquecer. Sei. Vou estar ocupado no dia, trabalhando. Eu trabalhando, né? Se vir um meteoro, você aponta o jato d'água e apaga o fogo do meteoro. Isso. Aí você salva o mundo. Aí eu pego meu nariz, né? Aí não, rebata. Eu não ia falar nada de nariz. Você tá colocando palavras. Mas agora que... vai falar, né? É, agora fale. Não, não quero não. Tá. Ei, o que você tava gritando que nem um... Eu tava te chamando, desesperado, você não me ouviu. Desculpa, o que que era? Queria saber o que que você ia fazer quando o mundo acabasse. No mundo acabasse? É, no fim do mundo, você vai fazer o quê? Eu vou estar morto. Não. Ah, você vai morrer antes do mundo acabar? Tem uma grande possibilidade, que eu tô mal, né? Ah, tá vendo aqui? Não, José. Quem vai fazer o tentezão se você morrer? Zé. E você, Mo Silva? Cê... Olha, isso eu vou te dizer. Depois, agora que você disse isso, tô realmente pensando em... Olha, pensando em quê? Não pense nada, não. Si. Viver é muito bom. Mo Silva, você vai fazer o quê no fim do mundo? Você vai orar? Hein? Mo Silva? Vou excluir a pasta do Super Fórmula do Litoral. Que isso? Muito me entristece, ok? Ah, isso aí, todos nós vamos fazer um excluizaço da pasta da fórmula. Isso aí eu já isso quero fazer. Ruim assim, é? Eu quero fazer amanhã isso aí, não quero esperar o mundo acabar. Não. Amanhã a gente já organiza. É tipo eu com tesão. Não, isso aí não. Ixi, acabou a playlist. Bom, né? Acho que agora vai. José, você quer ouvir o quê? Maré Sol! Olha! Litoral Underline TV enviou R$1 para os cofres do Dr. Telasco Avara. Donato para pagar o cachê do humorista. Aê! R$1, mas o PayPal fica com 70 centavos, sobra 30. Eu fico com 29. Um centavo pro José! Dá pra parcelar um Big Big. Valeu, Litoral TV. Muito obrigado. Agora o mundo acaba mesmo. Marcelo gastando dinheiro. É agora que o mundo vai ter um final. Olha, obrigado, desgraça. Luciano, ele tá muito empolgado. No... Por quê? Falando que tem várias pessoas mais gordas que ainda, ele. Ainda, Luciano. Aqui, né? Já faz uma hora que ele tá falando isso. Vai trabalhar, Luciano. Carioca safado. É sempre bom dar a última cagada antes do fim do mundo. É mesmo, pretendo cagar. É verdade. No final do mundo. Pra morrer leve. Morrer cagando. Pra, não, depois eu tenho que terminar de cagar e depois eu falo, pode vir, meteoro. Aí vai esperar você terminar. Quero morrer puro. Provavelmente o meteoro vai sair da sua bunda, né? Bem provável.
É mesmo, quando cai na água da privada faz um tsunami o meu asteroide. Deixa eu ver uma playlist boa. Você quer ouvir o que, José? Fica a sua escolha. Não, mande uma sugestão. Eu não vou conseguir ouvir mesmo, então. Mas aí o seu desejo vai ser ouvido pela população. Vai, diga aí, você quer ouvir o quê? Então coloque aí aquela... Electric Light Orchestra. Ah, essa é boa. Ah, mas essa aí dá strike. Essa dá strike, é, né? Infelizmente. Será que tem algum cover? Como é que escreve isso aí? All over o ovo. Isso, ao ovo de ovo. Do ovo. Ah, ó. Cover, vamos ver. Vai aparecer da banda Fitch. Sabe o que eu toquei hoje no início da live? Phil Collins forró. Meu Deus. Another Day in Paradise. Essa é uma muito música bem legalzinha. Tem versão karaokê, vamos cantar? E qual? A do ovo do o? É porque ela tem uns agudos, né? Oh, eu adoro o agudão. Mas é quem ouve, não. Quem esse existe? É o problema. Não, eu não vou fazer você cantar porque você tá com o pulmão comprometido. Mas depois a gente vê isso aí. Pulmão comprometido, que exagero, tá, hein? Perdeu um pulmão. Ah, deixa tocando. Obrigado a versão. Obrigado pelo diagnóstico. A versão karaokê. Deixa aí. Nossa, everybody around the world. Gotta tell you I just heard. Comigo, vai! This is gonna be a party all over the world. Você faz o backing vocal. I got a message on the radio. Verena came from that radio. And I heard the voices calling all over the world. Comigo, back in vocal. All over the world. All over the world. Everybody, everywhere is gonna feel tonight. Maresol. Agora ele comprometeu mais 30% do pulmão. Nossa senhora, tá falando. Ração pra mim. Parece o que, Marcelo? A pretinha pedindo ração pra mim. Agora. Let's cross the sea. Marcelo, me dá ração pra mim. We're gonna live the night. Darwin, gay party, gay. É, gay parties, vai porra. Morius. Ó, oh, o Luciano tá pedindo pro Marcelo cantar. Canta, Marcelo. Canta, Marcelo. Nossa senhora. É o fantasma camarada tentando assustar a pessoa. Lobisomem pidão na cal. Me dê. Me dá um real. Aqui é uma lista de cidade, né, José? Pois é. Caruaru, Mossoró. Aí tem Caruaru, Aracaju, Natal. Sergipe, Aracaju. Acabou a música já? Tá, você tá ainda curtindo? Meu Deus. Fica à vontade, o que que é? É porque o cara disse que eu, apesar de eu ter uma chatice crônica, eu tenho boa. Mas é. Pô, Elo é muito boa, pô. Qualquer música do Elo é boa. Não tem. Quem não falou tem música que você boa. Tem chatice crônica? Quem foi o merda? Foi o Prime Golden Gold. Plus. Mas eu também caguei pra ele. Então, arrumar o que fazer. Mas ele tá certo também. Nossa, eu errei. Tá errado. É, eu percebi. O pulmão do José está a apenas 3% da capacidade. Iria eu que tivesse 3%. Então vamos cantar Bee Gees? Vamos, aí vai ficar menos 3. Aí vai fazer igualzinho os integrantes, vai morrer. Vai falecer os órgãos, vai pra todos. Falência múltipla. Ah. É que eu não tô nem com problema no pulmão, é sério. Só tô uma bosta, no geral. Ah, tá bom.
Ok. Será que o Mocivo vai ganhar? Ai, não! Meu Deus, eu tenho que virar esse jogo. Olha a bola do Mocivo, tá lá na boquinha. Tá vendo? Eu conversando e cantando aqui, perdi o rumo. Pois é. Olha, derrubei. Chama a Dona Antônia aí. Vem torcer aqui, Dona Antônia. Será que eu derrubo? Pior que eu gosto desse nome, Antônia, Antônia. Ah, por que será? Se eu derrubar essa, eu dou meu cu. Ai, meu Deus do céu. Vai, tampa, tampa ali. Ai, o Mocivo vai ganhar. Não. Mocivo. Quem saiu? Expulsaram o Mocivo? Acho que foi o Mocivo, hein? Ai, ele ganhou. Puta que pariu. Ah, não, foi o Marcelo. Ganhou uma, Mocivo. Viu? Ele não fica feliz, não, ó. Alô? Alô? Gostou de ganhar? É bom, dá uma animada, aí perde a outra e volta ao normal. Tô vendo a animada que tá. Vamos mais uma. Vamos que hoje o cachorro aqui não acordou. Oh, que bênção. Ainda bem. Tá atrasado. Que bênção. É, porque esse cachorro fica infernizando. Parece assassar rindo o cachorro. Fica... Expulsaram o Marcelo? Foi? Alguém falou tampa e o Marcelo saiu. Quem falou de tampa? Ah, eu falei pra tampa, pra bola tampar a outra. Meu Deus, Marcelo. Ainda isso. Cringe. Marisol, poderia colocar Nice and Slow? Muito foda essa, José. Você quer que eu coloque? À vontade. Deixa eu ver se tem versão... Versão limpa. Tem remix, meu Deus. Karaokê. Vou colocar. Quem chegou? Quem é? Acho que foi o Marcelo. Começou, hein? Começou. Essa é muito fida. As melhores do Amaury Júnior. Vamos ver agora. Tentar ganhar do... Essa daí... Hã? Qual é a versão dessa daí? Do Jess Green? É. Karaokê. Ah. Oh... Oh, oh, oh. Pra você, Vitório, que pediu. Agora. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. I feel seu cu. Epa! Like a machine on fire. You get me gone. Go on and on. See the flames go high. Flames. Mas o pior é que tá combinando isso com a sua voz. Gostou, José? Ele tá doente mesmo. Eu queria nem elogiar isso. Ele tá doente mesmo. Veja, me elogiando. O mundo vai acabar. A Volcarona, nunca entendi esse lance do Marcelo com tampa. É porque ele perdeu a tampa, a Volcarona. Muito me entristece. Eu tô ouvindo de volta aqui na live. Uou, ficou muito bom, hein? Ah, gostou? Então não vou fazer mais, não. Quando você gosta... Gostar é muito... Não, gostar é muito forte, entendeu? Ah, então vou fazer. Só fica legal. Don't let me fade. Que susto. Keep it grooving on. And on, and on, é, não elogio mais. Na xoxota. Epa! Na xoxota, na xoxota, na xoxota. Essa vai pra Antônia. Na xoxota, Dona Antônia. Que é isso? Que é isso? Cadê a mesa? Eu ia perguntar se bugou aí também o jogo. Ah, virou golfe. Meu Deus. Olha, eu nunca vim aqui, ó. Na mesa dos convidados. A visão... Do espectador, cadê a mesa? Sabe o que, que ele vai fazer? Okay. Ele vai dizer, como bugou o jogo, quem ganha sou eu. Aí ele vai... Olha! Apareceu do nada. Meu Deus do céu. Ah, se der errado aqui, eu cancelo, viu? Se o Mocivo ganhar, eu cancelo. Pra encerrar igual a live de sábado? Sim. Caramba, já vai dar meio dia. Quando a gente se diverte, passa tão rápido, né? As coisas. É.
Oh, eu fico até feliz que você achou diversão aqui, né? Ah, eu se divirto tanto com as coisas. Legal. Quando eu não me divirto, eu vou embora do recinto. E não tem bem, quem é me isso encontre. Que eu também faço, aproveitando que você a deixa, então eu vou me retirar. Tchau, humorista José. Humorista, valeu pra todo mundo. Do pulmão comprometido, cara, José. São 11h48 mesmo. É, porra, tá duvidando? Pô, não tem o que fazer não, eu mesmo, sinceramente. Valeu! Valeu, José, tome a sopa, viu? Valeu, pra ficar valeu, fortinho. Valeu, Mocivo, Litoral. Pô, de sopa. Eu passei a semana inteira tomando sopa, vou tomar sopa de novo. Melhora, é. Humorista. Valeu, meu querido. Valeu. Humorista e morimbundo José. Olha muitas isso. Melhoras pra você. Tá. Humorista tá em estado terminal José, melhoras pra você. Vegetativo também. Humorista inválido, falou, José. Humorista. Vai. Adeus. Olha, esse adeus aí foi uma despedida. Você viu? Meu Deus, ele vai. Não vá, não. Último adeus de humorista. O Lucena tá pedindo pra eu tocar a trilha. A trilha? Você quer tocar? Fique à vontade. Pode? Pode. Humorista é moribundo, José! Vai. Cadê? Peidaram. Eu ouvi um som de peido. Som de peido eu ouvi. Cadê a trilha? O José já morreu e você não tocou. Eu esqueci que eu tenho que trocar aqui. Humorista José! Vai. Ué! Eita! Dá o cu, Lucena, dá o cu! Versão remixada essa daí? É. Saiu estranho isso daí, moça. Saiu rapidinho. Não era essa não, era a do humorista José, da Hebe. Não é porque foi que pediu. Ah, o Lucena tá pedindo. Ah, Lucena, vai a merda. Voltei só pra elogiar a versão estendida do Arthur Lucena aí da música. Parabéns. Compactada, né? Compactada, né, o Arthur Lucena. Foi rápido, a moça. Valeu, pessoal. Tchau. Valeu, tchau, José. Tchau. Seu merda. Ah, o PC do Mociva não está tancando. É bom assim, que aí ele perde no jogo. Deixa eu ver uma boa. Ah, essa é boa. Pena que o humorista se foi, ó. Porque ele... Tá chegando, hein? Setembro. Olha aqui. Ai, pensei no setembro. Ai. Deram um sub, alguém deu sub. Ih, rapaz. Vambora. O aniversário tá chegando também. O seu é? Que dia que é? Eu te conheço há 8 anos e não sei a data. Tá vendo? Que dia? É semana que vem. Ah, não me diga. Todo mundo faz aniversário junto? É dia 6. Dia 6. É bom. O presente que eu vou dar pro Dark e pro Mo Silva, eu vou dar pra você também. Oh. Ih, cortem, cortem esse trecho. Vou dar pra você. Corta. Epa! Também o quê? Também é comemorado o dia do sexo. O quê? É mesmo 6 do 9, né? 69. É, 6 em cima, né? 9 embaixo. Você vai comemorar? Rapaz! Você vai comemorar? Se quiser, eu te como e a gente comemora. Epa! Que isso? Agora, o refrão. Ah, não, agora não. É muito foda. No dia 1º de setembro, me lembrem de tocar essa aqui. Tô me sentindo no pânico. É mesmo! Tem que ser no dia 21, pô. Por que 21? Ah, a música fala, né? Dia 21. Ah, você se lembra. É mesmo. Tá parecendo pânico. Muito bem, meus amigos. Estamos aqui ao vivo para toda a Jovem Pau. Tudo bem, meus queridos? Esse pessoal da Maresol é foda. Maresol! Quem saiu e quem entrou? Fui eu. Eita porra. Tá normal a voz? Não, não tá não. Ô Silva, fez traqueostomia? Ih, o diabo aí, ó. Furou o pescoço com a caneta Bic, ô Silva? Pra poder respirar. Puta daqui não tá aguentando. Tá morrendo. O Missiva, vou falar pra Dona Antônia, vou comunicar a Dona Antônia que o Missiva tá falecendo. Ele tá cantando. É o Daft Punk, né? Mas não, é outra banda que tá tocando. Viu, ô Silva? Não precisa imitar o Daft Punk, não.
Olha, eu já tô na última. Ai, meu Deus do céu. Que desgraça. Mô Silva, se eu ganhar, você me dá o seu cu. E se você ganhar, o Marcelo me dá o cu dele. Epa! Tá feita a aposta. Viu? Vou embora. Não, não vai embora sem dar o cu aqui, não. Todo mundo, alguém vai sair com o cu comido. Eu vou deixar o rabo dos dois igual a essa caçapa aí, ó. Deus. Olha, ele até errou. Como seu? Marisol dá o boga? Não sou eu que vou dar o boga, não. Vai ser um dos dois. Ai, meu Deus, não. E agora? É, quando vai vir um remake aí do Pra Quem Você Vai, quem você vai dar o cu? É mesmo, isso aí eu prometo, já faz uns 3 anos e nunca tem, né? Vamos providenciar. Quem você dá o cu, né? Ah, morre, você vai morrer! Ih, Marcelo. Pode lavar o seu cuzinho. Pega o seu jato lá do Lava Jato e enfia no teu rabo. Pra tirar o todinho. Porque vai ser agora. Viu? Não. Faz um Power Wash Simulator no teu rabo aí. Porque vai ser... Ó, esse aqui vai ser o movimento que eu vou fazer com o taco. Ó. Viu? Aê! Vai, vira o rabo. Pronto, já baixei as calças agora. Tome, meti. Ó, sentiu? Arrebentou a prega. Agora. Toma, Marcelo, seu velho. Toma! Geme! Ele tá rindo, tá gostando? Toma! Perdeu a tampa, cadê a tampa? Arrebentei a tampa aqui. Ai! Que isso, seu Silvio! Tá sentindo? Seu Silvio! Tomando no cu e rindo, ó. Dark Disney. Tá sentindo? Rock. Tá muito ruim, tá sentindo? Seu Silvio. A rola entrando. Ai, agora. Ai, eu vou gozar, Rock. Rock, eu vou gozar. Seu Vai Silvio. Sair, Rock. Ai, Rock. Que isso, patrão? Ai. Gostou? Foi bom, seu Silvio. E assim a gente se despede com muito respeito à família brasileira. A audiência aumentou. É sempre assim. John Kleber me falou: onde tem putaria e gente morta, tem população assistindo. Tá vendo como é? John Kleber é o rei. Muito obrigado, meu querido Missiva. Falou. Falou, meu trabalhador. Vai descansar, viu? Que tem live da Litoral hoje, tem? Não sei, ele não tá mais fazendo programação. Eita, não tá não, Marcelo? Desistiu do programa? É o trabalho, né? Digamos assim, tá mais fazendo programa, não? Vou fazer hoje, vai. Vai fazer hoje, vai cobrar quanto? Agora que eu já te arrebentei, ninguém quer mais. Fui violado. Vai tomar no que teve, Marisol. Obrigado, emoji de óculos escuro. Ó, começou o pânico. Está no ar o pânico na Jovem Pan. Estamos ao vivo aqui. Obrigado, Marcelo. De nada, exatamente. Tamo junto. Litoral TV, Litoral Underline TV, sigam aí. Aqui, ó. E o Dark vai mandar. O Dark vai fazer live agora. Cheguem lá, chamando ele de cabeça de rola, cabeça de pica. Olha, inclusive fizeram a cabeça do Dark no novo Pac-Man, né? Tá aqui, ó, a cabeça do Dark. Apareceu lá no Pac-Man. Chamei ele de cabeça de glande, cabeça de chapa de aço, cabeça de kiwi, tudo. Certo? Vou fazer a raid aqui. Muito obrigado a todos pela audiência. Hoje à tarde pretendo fazer live, só não sei de quê. Tá bom? Mô Silva, se hoje tiver foda-se o piloto, você vem? Venho. O homem não cansa de trabalhar. Tá bom, vou ver como. Já trabalhei 14 horas ontem, aguento tudo agora. Não, aguenta tudo? Então peraí. Não, vira o rabo aí agora. Mô Silva, agora vai virar o rabo. Vou a rola entrando no Mô Silva. Não, faz isso não. Tá bom. Pronto, raid iniciada. Tchau, Brasil. E até a próxima. Olha, hoje a semana foi maravilhosa. Olha só quantas coisas teve na semana. Veja aí, ó.
Quem quiser vai lá no Maresol Play. Exclamação Maresol Play. Teve ereções, teve sorteio do Dominó, teve documento Metrópole do Chaves, teve Pac-Man novo aqui, teve um ano de rinhas, Maresol Rural, a gente cuidando de bicho, teve a Rota pelo Mundo, pequenos trambiques na obra, tem tesão, topo em tudo por dinheiro, enganando o Ronald, que é sempre muito bom enganar o Ronald. E o Silvio Santos todo deformado no Desgraças do Ringue. Tudo isso em 8 dias. Maravilhoso. Tchau, Brasil. E hoje de tarde, tem mais! Celebrate good times, come on! Ao vivo pela Jovem Pan.